Massa de torta salgada de liquidificador. 10 colheres de farinha de trigo. 3 ovos. 1 copo, americano, de óleo. 1 copo, americano, de leite. 1 colher rasa de pó royal. 1 tomate inteiro e grande. 1 tablete de caldo de galinha. Recheio de sua preferência. Bata todos os ingredientes no liquidificador. Despeje metade da massa em uma forma untada. Acrescente o recheio de sua preferência. Cubra com o restante da massa. Coloque para assar. Massa de